da vida. Vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Meus amigos, esse modão tornou-se um hino por esse mundão de Deus. E para nossa felicidade também, o filme Estrada da Vida está zoom por aí. Muitas vezes, os amigos não sabem como começou Milena Zarrilho. Nós que iniciamos em 1970, com muita fé e com muito amor na arte também. E graças a Deus, a cada instante que passa, aumenta mais um S na corrente de amizade do Milena Zarrilho. Nós só temos muito a agradecer a Deus e aos nossos amigos que nos concede o nome e o sucesso. Portanto, obrigado Deus, obrigado amigos, por tudo que faz pela nossa música regional brasileira. Este é o exemplo da vida para quem não quer compreender. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que vem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que vem merecer. Mas o tempo